em jogo é horário de aproveitamento. Bom, se você quer curtir o sol, terá que se contentar com o horário em que ele se digna a aparecer, o que em grande parte do país ocorre entre as 6 da manhã e as 6 da tarde. Então, disponibilidade 7. Já a fogueira pode ser acesa a qualquer hora do dia ou da noite. Disponibilidade 9. Ponto para a fogueira. Agora o papo é geração de energia. Para produzir calor, a fogueira precisa de combustível, ou seja, lenha, carvão ou outros materiais. Energibilidade 5. Já o sol é uma fonte inesgotável de energia que pode ser usada para muitas finalidades. Entre elas, aquecer nossa casa e nossa água, fazer funcionar equipamentos e, bom, por aí vai, né? Energibilidade 9. Ponto para o sol. Competição empatada. Para desempatar, vamos avaliar qual dos dois é mais importante em nossos momentos de lazer. A fogueira é uma ótima companhia em festas e momentos gostosos. Já imaginou festa junina sem fogueira? Então, e acampamento? Divertibilidade 8. Agora o sol. O sol é absolutamente indispensável, principalmente no momento mais gostoso do ano, as férias. Quem já passou férias na chuva que o diga, né? Sol traz saúde, alegria e bom humor para todo mundo. Divertibilidade 10. Já temos um vencedor. O sol!